Eu juro, eu acho que eu acabei de descobrir que tem alguma coisa aqui no meu closet, velho. Presta atenção. Eu tava vindo aqui organizar as minhas coisas e eu bati a caixa, tipo, nessa porta de madeira. Parece ser uma porta, eu só não sei como é que eu abro ela, velho. Tipo, eu bati e ela fez um barulho diferente. Aí eu fui ver, do outro lado do meu closet, não tem essa porta igual tem aqui, tá ligado? Se liga, ele é inteiro fechado. Eu acho que tem alguma coisa aqui, mano. Juro pra vocês que eu acho que tem alguma coisa aqui. Bom, se não tiver nada, eu vou só estar perdendo meu tempo, igual um idiota. Eu tenho probleminha. Juro pra vocês. Parece ter alguma coisa aqui, velho. Marcos. Mãe? Mãe! Eu achei uma coisa aqui no meu closet. Vem cá. Eu acho que, sei lá, eu achei uma porta no meu closet. Você sabia? Como assim, achou uma porta? Vem cá. Mãe, eu juro, tem alguma coisa lá no meu quarto. Oi, Paty. Oi? Falaram alguma coisa de um quarto no meu quarto? Como assim, João? Teu quarto tem 300 lugares lá. Não, vem cá, você vai ver. Ué? Juro, é porque assim, eu tava organizando minhas coisas lá no closet, e aí eu bati minha caixa, tipo, e eu percebi que parece que é uma porta lá, velho. Como assim? Juro pra vocês. Mas no teu closet? Não, olha aqui, se liga. Olha só, olha a diferença. Por exemplo, peraí, segura aqui o violão. Olha a diferença desse aqui. Tá vendo? Que é reto aqui, a parede. Agora, olha esse aqui. Olha esse jeito que é. Olha isso aqui. Caramba. Olha isso. Caramba, João Caetano. Olha isso, que estranho, véi. Guardado. Mas e por que a imobiliária não falou pra nós? Cara, what? É um quarto secreto. Tem uma perna aí? Mãe, parece que ele é Nárnia, véi. Parece. Olha só. Juro. Se eu colocar as roupas na frente, não dá nem pra ver. Que viagem é essa, véi? Você tá com o celular aí? Liga o flash. Não, não, não entra aí. Celular, tá com teu aí? Liga aí. Solta o flash. Mas e por que não falaram pra gente disso aqui? Ah, talvez nem a imobiliária saiba. Gente, tá cheio de coisa. Tem coberta ali. Não, eu vou entrar. Não, tava nesse... não tem aranha. Não tem. Nossa, que cheiro tem de guardado. Tem aonde acender? Mas não tem lâmpada, ó, mãe. Não tem lâmpada aí. Tem uma lâmpada lá no final, ó. Lá no final? Ah, tem uma lâmpada aqui, tem, ó. Sim. Aqui, ah, ó. Aqui é o bocal. What? Véi, olha isso aqui, galera. Não, mano, eu juro pra você. Meu Deus, que medo. Não vou dormir mais aqui. Que medo. Mano, olha como isso é bizarro. Mãe, eu durmo aqui todo dia. E tem outro quarto ali. Mano, eu tô... Galera, olha isso aqui. É o meu closet normal, onde, tipo, tem roupa, velho. Olha isso aqui. Aqui é onde fica minhas roupas. Vocês estão ligados, vocês veem os vídeos. E aí, dentro do closet, tem um quarto. Mano, isso é muito bizarro. Pera aí, deixa eu fechar aqui. Dá muito medo isso. É óbvio que dá medo. Galera, olha isso aqui. Meu Deus, mano. Eu juro. Eu tô em choque. Eu tô em choque. Porque imagina se tivesse alguém aqui. Cara, imagina você aí. Vem, fecha aqui, fecha aí. Paty. Imagina tá tudo você assim, de agora. Boa, imagina você bem de boa. Ah, alguém sai. Eu não vou dormir sozinho hoje. Eu acho que é melhor a gente não postar esse vídeo, sabe por quê? Eu acho que deve ser algum lugar de se esconder, velho. Uma área de escape, alguma coisa. Alguma coisa de se esconder. É bem escondido. Que medo, mas dá. Mano, é muito medonho. Imagina de madrugada assim, escondido. Tá louco. Nossa, eu não vou dormir aqui. Para, Patrícia. Mas, ó, agora dá pra gente fazer alguma coisa aqui, velho. Tipo assim, um quarto de visita, sei lá. Um quarto de visita no teu quarto vai virar. Olha o tamanho do banquinho. Um mini banco? Pra que isso aqui? João. Será que um anão mora aqui? Não! Uma janela aqui, João. Para, Patrícia, você é idiota. Uma criança fantasma que foi aprisionada aqui, mas é muito estranho. Olha que esses troços, tipo, umas mesinhas aqui. Que estranho, velho. Mano, eu acho que aqui é exatamente isso. Tá pra frente da casa. Nossa, tá molhado isso aqui, por quê? Não tá molhado. Parece que tá molhado. Ele não tá, não tá, é veludo. Ah, é porque tá ventando aqui. Mas olha que fofinho. Sabe o que eu acho que é aqui? Eu acho que é exato. Véi, olha que olha bizarro. Aqui. Mano, eu acho que aqui é um quarto pra se esconder. Mas ó, tem coberta, tem lugar de deitar. Coberta. Lugar de deitar. Nossa, tem papel higiênico, velho. Roupa. Imagina, tem... Tem dinheiro! What the fuck? Que? Tem
dinheiro! Caramba! João Caetano! João Caetano! Eu tô ficando com medo. É um monte de roupa de mulher. Aproveitando, ó. É mesmo, ó. Mais um. Aqui, com olha certeza. Olha mais, Patrícia. Cara, olha isso aqui. Não, olha aqui, ó. Aqui é justamente isso. É um quarto de correr, tipo, de se esconder se acaso acontecer alguma coisa. Porque, ó, tem tomada aqui, tem coisa pra dormir, tem dinheiro, tem roupa, tem papel higiênico. Será que alguém usa dinheiro aqui dentro? Não sei, a pessoa deve ter trazido a roupa com dinheiro dentro. Tá, mas tem agora a questão de quem que é esse dinheiro. Eu vou ter que mandar mensagem pra mobiliária? E de quem que é essas coisas? Por que que tem isso aqui? Cara, ó, tudo bem, beleza, eu fico pensando, ok, a pessoa que construiu a casa guardou seu dinheiro aqui, beleza, entendo, é um quarto secreto. Mas por que tem uma mesinha e um banquinho? Não dá pra entender isso aqui, ó. Isso mesinha. É muito bizarro. Parece que é uma mesinha pra um anão, velho. Parece ou uma criança. Imagina eles prendiam uma criança aqui. Ai, Patrícia, fala de besteira. Galera, antes da gente se mudar pra cá, obviamente morava uma outra pessoa. Então, provavelmente, essas coisas são da outra pessoa. Da outro casal, da outra mulher. Eu não sei quem morava aqui antes da gente. E tem um mini banco, tem... What? Que estranho isso, mano. Só que tá muito... Tá fedendo. Nossa. Mas esse dinheiro é novo, não é? É, não é dinheiro novo. Claro que é dinheiro novo. Não é que é dinheiro... Não, é velho, né? Tá até rasgado. Não, mas essas notas são nota nova. Então, tipo, é do ano passado. Ah, tá rasgado aqui. É, não faz muitos anos que tá aqui. Deve ser do último nono. Mas o que a gente vai ter que perguntar é... Qual é o motivo de ter uma mini mesa, um mini banco? Quem ficava aqui? Pra quê? Tá, guarde o dinheiro, mãe. Vamos tirar essas coisas daqui. A não ser que fosse uma casinha das crianças brincar. Acho que é difícil. Eu acho que é alguma coisa de se esconder mesmo, cara. Olha isso aqui, galera. Mano, isso é muito bizarro. Isso é muito bizarro. Eu jamais ia querer ter uma porta no meu quarto que tem um... Eu não vou dormir aqui. Eu não vou dormir aqui mais. Por que você não vai dormir? Ele é todo fechado. Não tem como entrar por lugar nenhum aqui. Nossa, que bizarro. Ah, mas é estranho. Vai sair um fantasma. Junte lá o dinheiro. Eu vou mandar mensagem pra imobiliária. Essa casa é muito doida, né? Tem muitos lugares, muita coisa escondida. Só tem aqui junto, os outros lados. Sim, eu já vi. Não tem, é só ali. Véi, que bizarro, mano. Vai que tem uma porta secreta. Vou deixar acesa, tô com medo de deixar apagado. Peraí. Boa noite, tudo bem? Aqui é o João. Olha, eu não sei por que não foi avisado pra mim, mas eu achei um quarto aqui, tipo, escondido aqui dentro do meu closet. O que é isso aqui? E a gente encontrou roupa aqui também, encontrou... Muito dinheiro. Dinheiro também, vou mandar foto pra você. É coberta, eu acho que deve ser do antigo dono, esqueceu de levar. Mano do céu, que bizarro, que coisa estranha. Que coisa, né? Ô, João, vai ser muito ruim pra você dormir aqui. Não, eu não vou dormir aqui sozinho, tá louco. Nossa, tipo, porque você vai ficar com aquilo na cabeça, vai que abre uma portinha. Bom, pessoal, agora que a gente descobriu, o que eu posso fazer com esse lugar? Ei, tô de cara, vou ver se eu não acho outras coisas aqui no meu closet. Vai que tenha, João Caetano. Ué, tem que procurar, ué. Vai que tenha, vai apalpando a parede. Imagina que mais no fogo, alguma coisa. Que isso aqui? Olha, eu não sabia disso aqui. Eu tava de passar, eu sabia. Nossa, não sabia disso aqui, não. Eu sabia. Caraca, véi. Não, esse aqui, na verdade, eu sabia. Olha aqui, ó, tem até uma tomadinha pra colocar o ferro, ó. E você sabia do espelho? Que tem um espelho. O quê? Esse eu não sabia. Sério que você não sabia desse? Esse eu não sabia. Esse eu também não sabia. Caramba, olha, dá pra você olhar de costa aqui, ó. Deixa eu ver como que tá meu cabelo na parte de trás. Porra, é verdade. Ó, dá pra ver minha tatuagem lá. Ah, eu sou bonitão de costa, hein. Cara, a casa você é muito nunca grande. Tinha reparado, você faz 4 meses que tá morando aqui, agora que você desceu lá, viu que tem árvore. Mas sabe o que que é? É que assim, a gente não tem muito tempo pra ficar olhando essas coisas. Exatamente. Tipo assim, o João vem pro quarto, toma banho, troca de roupa e já vai fazer alguma coisa. Eu não tenho, mano. E como você descobriu, na verdade? Eu falei pro senhor, fui organizar as coisas ali, aí eu bati, tipo, essa caixa aqui, ó, na porta e mexeu, entendeu? Aí eu comecei a gravar, falei, se tiver alguma coisa aqui, vai gerar um vídeo. Só que daí o medroso vai chamar a mãe. Galera, se liga, deixa eu mostrar pra vocês, velho. Aqui, ó, dá pra abrir isso aqui. Sim, a impressão que dá é que isso aqui é real pra alguém ficar aqui.
Deixa só andando aí, ó. Olha, isso aqui dá pra ver lá na frente da casa. Bizarro, eu achei bem medo. Achei bem medo, hein? Vai que eles faziam algum tipo de... ritual aqui. Que ritual, Patrícia? Ó, tem mais uma nota de 20 ali. Tem dinheiro ali, 50. Meu Deus, mano. Tem que olhar bem aqui pra gente devolver isso. Óbvio que a gente vai devolver. Bom, galera, bom, descobri. Agora tá descoberto. Eu vou ter que fazer alguma coisa dentro desse lugar, mano. Me deem ideias aí, comenta aqui embaixo o que eu posso fazer aqui dentro, sei lá. Posso fazer um quartinho pra guardar bagunça, guardar brinquedo, guardar... Ai, não tem brinquedo, né? Ou será que não? Fazer alguma coisinha legal. Tem ideias legais que eu posso fazer aqui dentro. Às vezes, sei lá, guardar airsoft, qualquer coisa que seja. Mano, que top, velho. Nossa, quer dizer, top, mas o tempo medonho, né, mano? Que estranho, velho. Do nada. Que bizarro, né, Paty? Por que que eles não contaram pra gente? Bom, gente, é isso, velho. Eu vou pensar direito se vou postar esse vídeo ainda. Às vezes esse lugar aqui é um lugar de segurança pra casa, sei lá. Então é isso, pessoal. Tamo junto. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Vocês descobriram junto comigo. Se vocês curtiram esse vídeo, clica no botão do like. Me ajuda pra caramba. Se inscreve aqui também no canal, porque no canal tem vídeo novo todo dia. E, mano, a gente não explorou toda a casa ainda. Tem muita coisa que a gente não conhece na casa ainda. Alguns porões lá embaixo. Surreal, que a gente não conhece tudo ainda, porque... Galera, são 6 metros quadrados, tá ligado? A casa é muito grande. Não tem como a gente saber de tudo. 6 mil metros quadrados. É, eu fiquei pensando 6 mil metros quadrados. É coisa pra caramba. Tem muita coisa pra gente descobrir da casa. A gente só tá aqui há 3 meses, não faz muito tempo. Então é isso, pessoal. Tamo junto. Então a gente se vê amanhã. Se vocês curtiram o vídeo, clica no botão do like. E é isso. Tamo junto. Valeu, falou. Até amanhã, gente. Tchau.